Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. Faltam 10 segundos. Inserção em 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Inimigos eliminados. Missão aliada bem sucedida. Proteja as bombas. Parede protegida! Restam 5 segundos. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para combater. Abrigo. Escaneio inimigo se aproximando. Iniciar relógio. Substituindo carregador! Proteja-na!
Drone inimigo enviado para escaneamento. Existe um agente aliado. Falha na missão. Aliados eliminados. Inserção em 10 segundos. 5 segundos para inserção. O desativador está seguro agora. Você deve localizar e desativar uma bomba. Vocês acharam a bomba. Vocês acharam uma bomba. Resta um aliado.
Ativo. Protejam-no a todo custo. Foi destruído. A missão falhou. Mantenha a área e as bombas protegidas. Parede protegida! Caminho protegido! Os inimigos localizaram uma bomba. Planejar defesa de acordo. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparado para combater. Os inimigos localizaram uma bomba. Scanner inimigo se aproximando. Cai relógio. Esse é o último agente aliado. Inimigo vindo para escanear. Iniciar contagem. Missão em risco. Desativador de bombas habilitado. Falha na missão. Aliados neutralizados.
Mantenha a área e as bombas protegidas. Instalando o tapete de armadilha. Comunicado. Os inimigos acharam uma bomba. Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja. Hora de melhorar o abrigo. Restam 10 segundos. Cinco contando. Bomba localizada pelos inimigos. Dê uma boa olhada neles. Inimigo está prestes a escanear a área. Um aliado restante. Aliados neutralizados. Você precisa utilizar seu drone para localizar as bombas. O drone localizou uma bomba. Lá embaixo, viu? Faltam 10 segundos. 5 segundos para a inserção. O seu drone achou uma bomba. O desativador foi recuperado. Vá até a localização da bomba e desative-a.
vozes. Inimigos neutralizados. Aliados venceram. Proteja as bombas. Preparando o protetor para a bala. Reforços de parede quase prontos. Reforços colocados. A área da bomba foi comprometida. Só mais 10 segundos. Coloquei o fundo carregador. Restam 5 segundos. Instalando tapete de armadilha. Os inimigos localizaram uma bomba. Preparar para ação hostil. Continuar nessa área, os inimigos te detectarão. Resta um último agente aliado. Uma bomba foi localizada pelos inimigos. Os inimigos plantaram um desativador perto de uma bomba. Destruam-no. Resta um inimigo. Ativador encontrado. Destruam. O desativador foi destruído. Sucesso dos aliados na missão.
Precisamos encontrar a bomba. Uma bomba. Dez segundos para inserção. Cinco segundos para inserção. O desativador foi protegido novamente. Você localizou uma bomba. Vá até lá e desative-a. Agente aliado restante. Aliados neutralizados. Mantenha a área e as bombas protegidas. Parede protegida! Arame passado, ok. Parede protegida! Os inimigos localizaram uma bomba. Proteja! Acharam uma bomba. A parede foi reforçada! 5 segundos e contando. Tapete de boas-vindas pronto! Os inimigos localizaram uma bomba.
Mantenha a distância da linha de fogo do SDA. SDA todo vapor. SDA ativo nesse setor. Aproximação de scanner inimigo, iniciando o relógio. Vocês vão ser escaneados. Iniciar o relógio. Esse é o último agente aliado. Falha na missão. Aliados eliminados.